Fala, crocante, bora, hein? O Ninho Vivace aí, a direção fazendo barulho no Oxterça. Não é homocinética, não tá estralando na homocinética. E a direção fica super, hiper, mega pesada, hein? Super dica rápida, barulho na suspensão. Fiat aí, ó, vilãozão. Coxinho amortecedor já coloquei novo e o vilão tá aqui no meio, ó. Rolamento do coxinho. Tá vendo? Perdeu as esferas aqui, ó. Começou a travar. Esse caso aqui não adianta só engraxar. É uma peça barata, vale a pena fazer a substituição. Já aproveitamos, colocamos o coxinho novo, que ele deu uma subidinha ali, ó, ergueu um pouquinho, começou a rachar. Colocamos um kit batente novo ali e o guarda-pó. Vamos montar e sucesso, hein? A dica hoje é essa. Pega aí. Foi, escreve aí pra dar uma força, bora.